Boa noite, pessoal. Boa noite a todos. Obrigado aí pela presença de todos vocês. Eu sou o Sidney Rocha, eu sou Head aqui na área de plataformas digitais da Imetrics. E hoje nós vamos iniciar, né, o nosso webinar de 2 dias para a gente falar de um assunto muito importante. Em parceria com o Itaú, nós vamos falar sobre a jornada SRE. Tá? Então, durante esses 2 dias, nós vamos falar sobre os conceitos dessa disciplina. A gente vai ter aqui também hands-on, tá? Nós vamos ter especialistas SREs aqui, metendo a mão na massa, mostrando aqui um pouco sobre o dia a dia, né, de um SRE na prática. E também a gente vai mostrar alguns resultados reais, né, que nós tivemos aqui em parceria com o Itaú, o nosso time de SREs especialistas, junto com o SRE do Itaú, trabalhando em conjunto. Nós vamos mostrar aqui com métricas quais foram esses ganhos, tá? E falando em parceria, eu gostaria de convidar aqui, né, para participar e dar boas-vindas aqui, o Anderson Mota. Ele é superintendente de tecnologia do Itaú. Anderson, seja muito bem-vindo aqui no nosso webinar. Olá, pessoal, muito boa noite. Primeiro, agradecer aqui o convite, né, ao Sidney, aqui da Imetrics. De uma forma muito resumida, dizer que a parceria, né, que a gente tem tido aqui, como a gente está desenvolvendo cada vez mais, falar que o SRE é um papel que está super em alta, né, não só no mercado quanto aqui no banco. Há 3 anos atrás, a gente, ó, escutava falar muito dentro do banco. Há 2 anos, eu posso dizer, atrás, a gente realmente começou a trabalhar de fato nesse modelo, rampar cada vez mais, super relevante, né, nas dificuldades, como a gente consegue preencher, né, não só na mudança de mindset, mas como preencher esses gaps da gente parar de trabalhar em silos, né, que era realmente o pessoal da operação trabalhando com operações, e começar a ter cada vez mais os desenvolvedores, né, atuando também nessa parte com o papel de SRE, né. E aqui dentro do banco a gente tem mudado bastante essa metodologia de trabalho, né, de forma ágil. A gente trabalhava muito pautado em projetos, hoje a gente está cada vez mais preocupados em trabalhar para o produto, em produtos, na, né, entrega de produtos, que a gente entende que é a forma que a gente consegue atender melhor os clientes, né, que a gente consegue controlar o projeto. A gente sabe que tem início, meio e fim, depois a gente se mobilizava as equipes. Com o produto, a gente trabalha aí numa evolução aí de um roadmap, né, através de entregas de features, com feedback loop, cada vez mais recebendo os clientes, e ajuda muito mais. E aí a gente viu que, trabalhando da forma como a gente trabalhava, que o engenheiro se preocupava só em codar, né, entregar o produto, e operação depois operar, era algo também que funcionava, mas a gente precisava evolucionar e mudar isso, né? Ninguém melhor para dar suporte nas ferramentas do que quem de fato trabalhou e criou isso, né? Por isso, cada vez mais nessa mentalidade dentro do banco aqui, a gente tem falado, né, muito o termo you build it, you run it, né, que é justamente, se você trabalhou, você criou, você vai ser responsável por dar o suporte depois nessa ferramenta. E com isso, o papel aqui do SRE, que é uma gerência aqui com uma coordenação inteira dentro da minha superintendência, que a gente trabalha pautado nisso. E o apoio da Imetrics aqui veio muito forte, né? A gente tem trabalhado numa demanda legal aqui, importantíssima, que não só para o banco, mercado, que é o Pix, né, ajudando a gente aqui de uma forma aqui muito ágil, melhorar a parte de observability aqui nos componentes, né, como a gente consegue melhorar, né, e facilitar a vida do desenvolvedor, né, no papel de SRE. E a gente tem certeza que é só o início dessa parceria aqui, que com certeza vai ser muito longa. E volto a dizer, algo que está muito forte no mercado. A gente espera, né, que cada vez mais tenham mais pessoas interessadas no tema, né, e se certifique, que corra atrás de informações, né, não propriamente só com uma certificação, mas hoje tem muito material bom já no mercado, né, através de livros, né, Tech Talks. Então é super importante, né, e realmente nessa jornada, a gente, no banco, dado o tamanho e a magnitude, a gente não só tem precisado, né, de pessoas com esse perfil no mercado, quanto a gente também não consegue só encontrar todo mundo, e a gente realmente trabalha com parceiros como a Imetrics aqui, que vem nos ajudando e apoiando aqui. Então, mais uma vez, queria agradecer aqui o convite, desejar para todos vocês aqui um excelente evento, e nos falamos, fica à disposição aqui para qualquer coisa também, dúvidas. Um abraço. Perfeito, Anderson. E aqui a gente mostra que a ideia desses 2 dias, a gente mostrar que isso não é só moda, né? É como a gente tem resultados, assim, no maior banco privado do país,
com profissionais qualificados e os resultados que a gente tem obtido. Então, muito legal, obrigado aí pela presença, obrigado pela parceria que a gente está tendo. E vamos dar andamento aqui. Vamos mostrar a agenda agora, pessoal, do que a gente preparou para hoje. Tá? Então, hoje, né, a gente acabou de fazer a abertura, aí nós vamos ter aqui o Thiago Oliveira, né, falando de como um SRE impacta o Customer Experience e o ROI. Acho que é legal, né, porque a gente já vai estar em conceitos práticos aqui. É, para vocês que estão acompanhando aqui, nós vamos ter um quiz também, tá? Com base na... Prestem muita atenção aqui na palestra aqui do Thiago, porque a gente vai fazer um quiz, a gente vai sortear alguns prêmios aqui. Depois, a gente vai ter aqui o Paulo Roberto, tá? Ele trouxe um tema muito interessante aqui, né? SR na veia, né? Educando, arrasando e compartilhando. Então, sensacional, ele vai trazer isso aqui. O Paulo é um SR lá do Itaú, tá? E depois aqui nós vamos estar com o Rodrigo Santos e o Thiago Vieira falando aqui sobre como são os resultados aqui na prática, né, de trabalhos que a gente fez, mostrando o case ali, tá? E aí a gente encerra por hoje. É, no final ali a gente tem algumas surpresas aí para vocês também, tá bom? Bom, então aí vamos, sem mais delongas, aí vou chamar aqui um convidado para a gente já começar com um time de peso aqui, o Thiago Oliveira, né? O Thiagão aí, meu amigo, professor, já tive aula com o Thiago, o cara é embaixador do DevOps Institute aqui no Brasil, né? Dá aula sobre o tema, dá aula sobre SRE, dá aula sobre DevOps, o cara que tem muito, já participou de diversas palestras aí divulgando esse assunto. E Thiagão, obrigado aí pela tua presença, tá? E tenho certeza que você vai compartilhar muito conhecimento aqui com o nosso time, tá bom? Bem-vindo aí, Thiagão. Beleza, obrigado pelo convite, um grande privilégio aí, eu que já fui laranja, hoje voltar aí para compartilhar aí com o pessoal um pouquinho sobre esse conhecimento que, como o próprio Anderson mencionou, eu comecei na primeira leva aí de SREs no Itaú e estou dando até hoje sequência naquilo que eu aprendi com uma pessoa muito importante aí dentro, que é o João Bezerra, né, que foi a nossa referência, mas vamos lá. Sem mais delongas, vamos começar aí já com a apresentação, se puder já liberar para trazer isso, exatamente. Bem, galera, o que eu vou trazer aqui hoje, a palestra para vocês, é como que o SRE, ele impacta o Customer Experience e o ROI, né? Isso tem sido muito compartilhado e tem tido muita importância dentro das empresas nos últimos dias, principalmente por conta dessa transformação digital que a gente está trazendo. Então, mediante alguns papers do mercado e até mesmo atuações que tem no dia a dia, eu trouxe essa provocação, até mesmo para a gente sair da caixa do tecniquês e efetivamente entrar na linha do que as empresas estão esperando. Sobre a agenda de hoje, o que eu pretendo trazer? Primeiro, sobre a Customer Centricity, né? Um pouquinho sobre o porquê desse pensamento que está sendo vivenciado no mercado, um pouco das diferenças sobre DevOps, SRE, que é uma das coisas que a gente sempre tem essa confusão, o papel do DevOps, o papel do SRE. E vou falar um pouquinho sobre Business Agility, o SRE, e por último, uma nova perspectiva do cálculo do ROI, né? Mediante a tudo isso que a gente vai conversar. Tá? Sem mais delongas, aqui compartilhar um pouquinho de mim. Eu sou Senior Head de Tecnologia, responsável pela toda a parte de operações, fraude, prevenção e Customer Experience. Eu sou professor de DevOps e SRE do MBA de Engenharia de Software, Arquitetura de Software e Full Stack lá na Impacta, tá? Na Impacta Tecnologia. Eu sou também instrutor de certificação DevOps, DevSecOps, SRE na Code Academy. E aqui no Brasil eu sou um dos embaixadores da DevOps Institute e também sou Chapter Leader Brasil da DevOps Institute. Tenho mais de... embora não pareça com essa minha carinha de menino, né? Eu tenho aí mais de 20 anos daí na área de tecnologia, seguros, banking, conduzi diversos projetos aí, seja na Europa, na Ásia, na América Central, sou bacharel América do Sul, sou bacharel em ciência da computação, com especialização em Core Banking Services, com MBA em derivativos em mercado de capitais pela B3, né, finanças pela Fiel e uma especialização em governança de tecnologia pela Unicamp. Certificação aí, a gente tem algumas, né? Mas o que me traz aqui hoje é justamente quando a gente vai falar de Site Reliability Engineering. Entrando sobre o tema de hoje, antes eu quero deixar uma frase para vocês, tá? Um pensamento de Simon Sinek. As pessoas, elas não compram o que você faz,
elas compram a razão pelo qual você faz. Justamente por conta do que nós temos vivenciado em termos de tecnologia, a gente percebeu que normalmente não é apenas você vender um produto, né? É efetivamente como que você está vendendo o produto e posteriormente como que você está dando todo o suporte para aquele produto que foi vendido para as empresas que efetivamente compraram e adquiriram eles para vocês. Então, é um pensamento importante para você levar para o seu dia a dia, que não importa apenas a entrega, o Anderson até comentou aqui agora, não importa apenas a entrega que você está realizando, mas sim como que você está realizando e qual está sendo, de fato, a experiência do seu cliente frente àquilo que você está trazendo para ele, né, e entregando para ele. Olhando para o que nós temos hoje, né, nós vemos aí muito o que aconteceu com o mercado. A gente percebe, né, percebe que durante algum tempo nós tínhamos essa situação das pessoas estarem vivenciando a vida normal, todo mundo próximo um do outro, onde muitas vezes a tecnologia ela não era entendida como protagonista do negócio que estava sendo compartilhado, né? E com a, principalmente com o advento da transformação digital provocada pela pandemia, comportamentos das pessoas mudaram, das empresas mudaram, empresas que não estavam prontas para esse próximo passo, em alguns lugares tiveram que correr muito, remar muito para conseguir chegar no cliente, porque ela tinha apenas uma abordagem. Nós tínhamos aí os caixas eletrônicos, e aí a gente começa a perceber que não tem mais ninguém na rua, as pessoas durante um período, principalmente em março, abril do ano passado, não tinha ninguém na rua. E aquelas pessoas que não estavam dentro desse ecossistema digital, elas começaram a entrar. Nós estamos vendo aqui uma tiazinha aqui no celular. Eu penso nisso por conta de minha mãe, minhas tias, que tinham uma certa repulsa a fazer com pagamento via internet banking. Gostavam e gostam ainda, mas nesse momento não, de ir no caixa eletrônico, de ir na lotérica, porque vai ver alguém, vai interagir com alguém, só que passou a começar a realizar os pagamentos dentro do próprio celular, dentro do próprio internet banking. E aí a gente começa a perceber algumas empresas que não tinham essa preparação, não estavam preparadas para isso. O que, que aconteceu? Elas tiveram que correr. E o negócio percebeu eles não são a estrela. Na realidade, eles tinham que estar de mãos dadas com a tecnologia e viram que a tecnologia não era mais um tirador de pedido. Na realidade, a tecnologia ela entra numa linha de ser protagonista da estratégia para encantar e fidelizar o cliente, porque nessa linha de transformação digital, basta ele dar um alt tab, ele já mudou de empresa, já mudou de banco, já mudou de financeira. Então, quando a gente começa a entrar numa linha de customer experience, a gente começa a entrar em detalhes que vão além do produto que está sendo entregue, mas em pontos sensoriais, numa linha cognitiva e até comportamental na interação com o cliente, formando aquele vínculo afetivo. Então, para de ser apenas eu sou a empresa que fornece, mas sim aquela empresa que encanta. Dentro do cenário de tecnologia, a gente começa a perceber alguns outros pontos. Que pontos? Para a gente conseguir chegar nesse meio, interagindo com o negócio e até mesmo numa linha horizontal com a própria tecnologia, a gente teve que focar em alguns pontos principais aí que a gente fala para derrubada de silos, né? Que muitas vezes os objetivos individuais de cada área, eles ficam acima do objetivo principal, que é o propósito da empresa, que é o propósito da área, que é o propósito do produto, que vai trazer uma experiência diferenciada para o cliente. E ao trazer aquela experiência diferenciada para o cliente, a gente vai na captura de valor e, claro, o resultado. Cada um aqui, tendo o seu objetivo, que nem a gente vê aqui nesse material, seriam situações que poderiam muitas vezes trazer direcionamentos diferentes para cada área, para cada pessoa. E agora a gente começa a ver que não depende apenas do silo, a gente teria que efetivamente quebrar o silo e ir numa linha de escalar, sim, a agilidade nos negócios, buscando uma experiência melhor com o cliente, baseada num ponto onde a gente tem a menor fricção na jornada dele com a instituição.
E daí a gente vai na menor fricção, a velocidade, o time to market, a lealdade do cliente NPS, que acaba estando intrinsecamente ligado à antecipação da necessidade do cliente antes mesmo que eles saibam. Aí vem o pulo do gato, né? O pulo do gato, pô, Thiago, mas você vem falar de SRE. Sim, mas SRE não é apenas o código não, tá? O SRE não é só o dev não. O SRE vai numa linha de entender como que a gente consegue antecipar e buscar a melhor experiência para o produto que nós temos com o nosso cliente. Olha só um negócio interessante, uma pesquisa que eu trago aqui para vocês da Harvard Business Review. Uma diferença entre encantamento e eficiência, até que virou moda agora, toda hora todo mundo está falando de encantamento. Vamos encantar o nosso cliente. Vamos encantar o nosso cliente. Mas será que está encantando mesmo? No início do ano de 2017, se eu não me engano, os pesquisadores aqui da Harvard Business Review, foi até uma empresa que trabalha com atendimento, e fez uma pesquisa perguntando para os gerentes da área de negócio, né, quais deles, qual era a meta, a principal meta deles, qual era o principal OKR deles. O que, que eles falaram? Que a meta deles era encantar o cliente. E 89% dos gestores, dos gerentes, né, dos responsáveis, mencionaram que 89% da meta deles era essa. Ou seja, pô, se 89% da meta deles é encantar o cliente, então quer dizer que, meu, eles vão arrebentar, né? Vão atuar, vão se virar nos 30 e vão conseguir encantar o cliente. Aí depois de um ano, a Harvard Business Review voltou lá, né? E fez uma pergunta novamente, mas dessa vez ela não foi nos gerentes, ela foi nos clientes. E perguntou quantos dos clientes que foram atendidos ao longo do ano foram encantados pelo SAC, pelo serviço de atendimento. 84% dos clientes disseram que não foram encantados pelo SAC. Olha só, vocês estão percebendo? Encantar o cliente não é colocar uma florzinha. Encantar o cliente não é ligar para ele, oi, como é que você tá? Oi, sumido. Encantar o cliente vai muito mais do que isso. Na realidade, os clientes, eles querem ficar o menor tempo possível dentro da sua aplicação, dentro do seu produto, dentro do seu app. Eles querem entrar, fazer o serviço que você presta e sair. Ou seja, o que eles estão querendo é eficiência. Porque se você não encontra eficiência, hoje é alt-tab. Antes você tinha que sair da agência, você tinha que sair do local onde você estava e pronto. Não, agora é alt-tab, filhão. A distância de um clique você está em outro cliente. Então como que você vai fidelizar se você não tem eficiência naquilo que você atua? Como que você está entregando? Né? E aí vem um outro ponto sobre como que a gente começa a interagir, né, sobre as áreas. Aqui tem uma outra pesquisa, que essa ideia é mais recente, do World Economic Forum, de 2021, que ela começou a trazer justamente esse ponto de intersecção que tem entre as áreas e efetivamente o cliente. Aqui, quando eles começaram a integrar o conhecimento sobre o propósito de cada uma das áreas, né, e o objetivo de cada uma, delas, o que eles conseguiram trazer? Conseguiram verificar que depois de um certo período, pelas empresas que foram pesquisadas pelo World Economic Forum, né, eles conseguiram ter um aumento de 10% a 15% de eficácia nas iniciativas de transformação e larga escala dentro da própria empresa. Olha só, porque estão interagindo, as áreas estão conversando. Tiveram uma redução de até 40% nas cargas de trabalho em funções individuais, porque virou coletivo. Não tem mais aquela de ter o herói. É coletivo. E mais de 5% em melhoria na retenção geral da galera. Porque perceberam que é importante a gente ter essa disseminação e essa interação do que focar numa linha de trabalhar individualmente. Então, quando tem esse alinhamento do propósito e o compartilhamento do conhecimento, a gente conseguiu trazer mais produção, a gente conseguiu ver mais oportunidade para reduzir custo e até aumentar a satisfação. A gente volta à satisfação e à experiência do cliente. Lembrando de experiência, a gente vai falar de experiências sensoriais, comportamentais, afetivas e cognitivas. E aí que vem esse movimento que você vê no mercado sobre o DevOps, né? Que o DevOps ele vem nessa linha justamente da gente conseguir reduzir silo, da gente otimizar o processo, da gente conseguir ter mais interação entre as áreas. E o que as empresas estão fazendo sobre isso?
Aqui é uma pesquisa da DevOps Institute, o Upskilling, é o 2020 Upskilling Report, o Enterprise DevOps Skill Report, onde 74% das empresas disseram que estão adotando o DevOps e transformando o seu ecossistema de tecnologia. Ou seja, não é apenas área A ou área B, tem todo um entorno envolvido para conseguir trazer esse retorno. E 53% das empresas, elas mencionaram que os skills em IT, Ops, segurança e infra, eles são tão importantes quanto o conhecimento em desenvolvimento das aplicações. Lembra daquela linha que você conhece bastante aplicação e você é o mandrake? Isso muda. Muda porque agora você vai ter que conhecer o todo, o entorno, o end-to-end, para conseguir garantir que você vai trazer uma boa experiência para o seu usuário, para o seu cliente. Tá bom, Thiago, mas e aí o DevOps? Como ele entra nisso? Só para equalizar o conhecimento. Princípios DevOps. Eu estou trazendo aqui Princípios DevOps, pensando num livro muito legal para vocês lerem, que é o livro Projeto Fênix. Depois vocês podem ler, buscar, é um livro muito legal, Jenny Kim, né? Que para quem está entrando nessa linha e quer entender o que é DevOps, vai nesse Projeto Fênix, você vai ter um entendimento legal. Aqui eu trago um pensamento sobre os princípios das três maneiras, né? Pensando qual o problema que você quer resolver. Primeiro problema aqui, você está na primeira maneira do DevOps, é a otimização do fluxo, que é o quê? Você reduzir a distância entre as áreas, removendo com princípio Lean as lacunas de distanciamento para eliminar os desperdícios que existem de um processo até da esquerda para a direita, né? Do dev até o ops, do desenvolvimento, do design até a operação. O feedback é quando você começa a trazer um feedback mais rápido, que é a segunda maneira. A operação, ao invés de ficar esperando o dev vir perguntar, não, ela levantar, ir lá e compartilhar desde o início da cadeia, lá na planning. Lá na planning da release, quando você está destacando os requisitos, até explodindo, fazendo o refinamento, você levar a sabedoria da produção, a sabedoria da operação para quem está desenvolvendo, para que tenha mais qualidade na entrega. E o aprendizado e a melhoria contínua, que é a terceira maneira, é exatamente esse ponto, que você fez da esquerda para a direita, você fez o shift right, e aí você faz a primeira maneira, você faz da segunda maneira o shift left, que é você trazer da operação e compartilhar com o desenvolvimento. E aí, quando você entra num ambiente psicologicamente confiável e saudável, isso se torna um hábito que ninguém vai ficar pedindo, ninguém vai ficar perguntando, porque as pessoas vão estar interagindo, buscando o um propósito maior, que é acelerar a entrega. Mas, Thiago, onde entra o SRE aí? O SRE, galera, ele vem justamente numa forma de conseguir aprimorar o design, né? Para que a gente comece a pensar no desenvolvimento de sistemas mais escaláveis, né? Operações mais escaláveis, mais confiáveis, mais eficientes. Lembra da experiência do cliente? Mais eficientes, né? Ben Trainor criou, acho que vocês já devem ter ouvido falar desse livro sobre o que é o site Web Engineering. Quem não conhece, está de graça lá dentro do Google, além como outros livros estão lá dentro do site do Google de graça. Mas são interações interessantes que faz com que a gente, quando comece a pensar em eficiência, não vá pensando, ah, eu já trabalho como SRE, eu já faço SRE aqui. Na realidade, tem um conjunto de técnicas para você lidar com SRE. Tá bom? O SRE não é só na operação, o SRE não é só no desenvolvimento, o SRE não é só olhando para o cliente. O SRE, olhando para um princípio para base, a gente começa a se basear em métricas, começa a se basear como que a gente vai conseguir trazer informações para ter as nossas ações, para melhorar o nosso dia a dia amanhã, não ficar apagando. O SRE não é só o cara que está lá só apagando incêndio, não, que ele está pensando como que ele vai melhorar o dia de amanhã. Aí a gente vê a pirâmide, né? Olhando por uma linha de disponibilidade, de latência, de desempenho, de eficiência, de gerenciamento de mudanças, o monitoramento, a resposta a emergências, o planejamento de capa. Tem uma série de itens, mas aqui a gente tem uma base de quais seriam os pilares de SRE para quando você for começar, ou quando você for atuar, não pensar que você, eu sou SRE que fica só lá no produto. Não, você tem que ter uma visão do todo. Vou explicar isso mais para frente. Da mesma forma, quando a gente está numa estratégia de implantação de jornada SRE, né, a gente tem esses pilares que, assim, são os pilares direcionadores na implantação. Claro que aqui está numa linha macro, né, do embracing risks,
né? A gente começa a falar do SLI, do SLO, do SLA, do Error Budget, Observability, né? O Toil Free, que é muito importante. A gente começa a falar de desperdício ali. A gente começa a falar de experiência do desenvolvedor, experiência do cliente, experiência do user, né? A gente começa a falar da engenharia de release, né? E pós-morte. Aqui é só apenas algumas estratégias de implantação que podem trazer para a gente um norte por onde começar. Muitas vezes pergunta para mim, Thiago, por onde eu começo? Eu devolvo e falo, na realidade não é por onde eu começo, é por que que você quer, né? Depois, por que que você quer? O que que você quer melhorar? Quais são as suas dores? E por último, a gente entra no como. Um grande mal entendido que tem no mercado é que as pessoas normalmente entram no como direto. Já vão implantando ferramenta, monitora tudo, tem um alerta para eu estou fazendo observability aqui, estou monitorando tudo, mas espera aí, para quê? Você está monitorando essa coisa? Vai trazer algum resultado para o cliente você monitorar tudo, né? Ah, será que não tem alguns pontos que estão trazendo uma utilização não útil das horas do time de operação que você pode evoluir, que você pode melhorar. Então, são todos esses pensamentos que eu falo mais na aula de certificação, né? Trago mais detalhes para vocês no curso que tem comigo ali na Code. Mas eu falei de DevOps e falei de SRE, aí a gente entra, quais são as diferenças? Porque às vezes as pessoas se confundem. Eu já vi muita gente falando que o SRE ele é o cara que vai servir os desenvolvedores. Pelo contrário. Para trabalhar com os devs, para acelerar a entrega, você vai falar com os DevOps, que vai numa linha de reduzir silo, né? De aceitar a falha como normal, que aí é cultura blameless, deu problema, vamos lá, vamos voltar, né? Vamos implementar as mudanças de forma gradual. Né? Vamos alavancar as ferramentas de automação, vamos medir tudo. Esse é o pensamento DevOps, vamos implantar e vamos medir tudo. Aí quando a gente começa a falar sobre SRE, você começa a entrar numa outra linha. Que linha é essa? Né? Vamos compartilhar as responsabilidades com o time, utilizando as mesmas ferramentas e as mesmas técnicas durante toda a jornada, não só lá na ponta, ou só lá no início, ou só lá no final. Não, é durante toda a jornada, né? Ao invés de aceitar a falha com o normal, legal, cultura blameless, mas também tem uma fórmula para a gente equilibrar os incidentes e as falhas para novas implantações, para que a gente consiga ter o momento ali de experimentação, né? Consiga equilibrar para que o time tenha espaço para conseguir chegar onde a gente vai atender ali o time to market, né? Vamos incentivar o time a se movimentar rapidamente, aí reduzindo o custo da falha. Daí são estratégias de implantação que a gente tem. A gente está falando de release canário, a gente está falando de dark release, a gente está falando de teste AB. Tem vários tipos de implantações, né? Vamos minimizar o trabalho manual dos sistemas. Olha só o Toil, né? Para concentrar em esforços, diferente do DevOps, mas naquilo que vai trazer valor de longo prazo. Ao invés de sair automatizando tudo, vamos ver o que vai trazer o ganho. Né? E também acreditar que as operações são um problema de software e podem ser prescritivas para medir a disponibilidade, o tempo de atividade, as interrupções e o trabalho. Daí a gente está falando de infraestrutura como código. Chega de ficar apertando o parafuso lá no servidor. Agora, com a estratégia de trabalhar em aplicações cloud, né, na linha cloud, a gente não vai ficar mais apertando lá no servidor. É tudo como código, galera. Dá para fazer teste como código, dá para fazer segurança como código, dá para fazer infra como código, dá para fazer validação de qualidade como código. Dá para, assim, a gente muda o conceito para conseguir otimizar o tempo da galera. Então você começa a perceber que muito do SRE está dentro do DevOps ou vem do DevOps. E aí vem uma frase clássica para quem vem dessa área também, que CLES SRE implementa DevOps. Ou seja, para quem desenvolve, já consegue ver herança aí, né? Não tem como fugir. Se você for implantar o SRE, você tem que dar um passo atrás antes e ver como está a sua estratégia DevOps. Porque senão você não está implantando o SRE, você está implantando um pessoal avançado de resolver problema em produção. Lembra dos pilares atrás. É para refletir mesmo. Aí a gente entra no SRE na prática. Thiago, como é que é implantado nas empresas, nos locais? Está aqui, galera. A gente vê que o SRE, como a gente comentou, você vê que o SRE em azul, o SRE ele está olhando, galera, para o cliente, ele está olhando para o customer aqui, está olhando para o cara da estrela, encantado. Vocês estão vendo ele aqui encantadinho, né? Então, você vê o customer aqui, encantado, beleza,
Mas onde o SRE está olhando? Ele está olhando, seja os times dev, para ele conseguir fazer o shift left, ele está olhando a plataforma numa linha de conseguir instrumentar, de conseguir melhorar, de conseguir toda a parte de ITSM, ITIL, ele está ali envolvido. E também a infra, galera, ele está ali de olho na infraestrutura, está atuando, está interagindo. Você vê uma diferença entre os devs teams, os dev team, eu coloquei biz team aqui, que na realidade nós temos uma miscelânea de multidisciplinaridade dentro das squads. Né? E que a gente pode ter o SRE lá do produto? Podemos ter o SRE do produto, mas ele não tem que olhar apenas para o produto, tem que olhar para o todo. Né? É entrar numa linha da visão end-to-end, visão holística, galera. O SRE ele não está preocupado apenas com a infra, não está preocupado apenas com a plataforma, não está preocupado apenas com os times de desenvolvimento. Ele está olhando o todo, visando o quê? Experiência do cliente. Tá bom? E aí ele vai ajudar, por exemplo, lá dentro dos devs, ele participando das planners, levando a sabedoria, né, de produção. Ah, como que eu posso otimizar o IP? Como que eu posso melhorar os seus testes? Ah, vamos fazer telemetria, vamos trabalhar com SecOps, vamos na plataforma, vamos trabalhar com os Golden Signals, vamos ver os Blue Greens, vamos colocar uns Feature Toggle nas implantações. Ah, vamos fazer um Dark Release, vamos olhar o Toil, é o Launch Readiness Review, o Randolph Readiness Review, Chaos Monkey. Então, ele acaba incorporando técnicas, experiências que vão dominar e trazer como potencializadores do rompimento de silos, mas numa visão holística, inspirando as equipes na prática. Ah, Thiago, mas tem um modelo ideal para o SRE? Cara, cada instituição tem a sua personalidade. O Google tem lá o formato, mas até no Google, no SRE Workbook, tem alguns detalhes sobre quais formas, quais SRE. Você tem um SRE de plataforma, você tem um SRE consultivo, você tem um SRE hands-on, você tem o cara que está disseminando, tem várias estratégias. Mas o que eu falo? Que o objetivo principal vai na linha de trazer uma melhor experiência para aquilo que está sendo provido, né? Reduzindo aí o time to market, reduzindo aí a interação para lançamento dos produtos, trazendo agilidade para negócio. Uma linha de agilidade para negócios, só para equalizar o conhecimento aqui, ela vai num ponto onde a agilidade da negócio não é entregar o mais rápido, mas sim conseguir ver uma forma de responder rapidamente às mudanças no ambiente interno e externo para conseguir atingir o cliente. Numa linha de adaptabilidade, de flexibilidade, de equilíbrio, né? Claro que a gente vai numa linha para trazer agilidade para os negócios ao longo prazo. Mas se teve uma mudança, que nem teve no ano passado de pandemia, cara, todas as empresas tiveram que mudar e o negócio também mudou. Se vocês forem olhar, a quantidade de transações no mobile versus IB teve o salto, caixa eletrônico teve o salto. Porque as pessoas começaram a utilizar. Olha só o auxílio emergencial, o que aconteceu com 30 milhões de acessos aí de pessoas que nunca tinham utilizado esse tipo de funcionamento. Né? E quando a gente começa a falar da interação do negócio com a operação, a gente vê onde o SRE, mais uma vez, está ali dentro do Business Agility. Né? Os engenheiros DevOps eles estão numa linha de concentrar para ter o suporte, a entrega contínua e a velocidade no desenvolvimento. Agora, o SRE, eles vão entrar numa linha de trazer a responsabilidade para confiabilidade e automação durante todo o ciclo de vida do software. O SRE, ele está olhando, pessoal, para o futuro. Ele é proativo. Mas também ele é um bom cara que está resolvendo incêndio também. Né? Que a gente vai falar de Emergency Response Team, tem algumas coisas aí envolvidas que deixa para uma outra oportunidade. Mas a gente começa a trabalhar no combate aos incêndios, provendo um suporte aí também para conseguir impulsionar o negócio, dada a sabedoria dele, sabedoria de produção. Entrando para o final, a gente começa a ver aí qual é a transição dos modelos que a gente teve e tem ao longo do tempo dentro das empresas para maximizar o ROI. Olha só, o caso número um, a gente começa a perceber a estrutura, a gente consegue enxergar a estrutura mais antiga que nós tínhamos na tecnologia, porque, pessoal, antiga, eu não estou falando que não trazia um resultado, um determinado modelo de entrega de produtos e uma determinada personalidade das pessoas, ele tinha um resultado aí para entrega. A gente veio o QA, tinha gestão, tinha o design, tinha o desenvolvimento, tinha arquitetura, né? Aí tinha o pessoal de suporte, tinha o pessoal que fazia os testes manuais lá no QA, né? Que é a equipe tradicional de operação. E a gente começa a perceber que hoje a gente olha que o custo da TI tradicional para agora é um desastre. Olha os testes manuais aí, galera. Quanto que isso consome no dia a dia?
os silos, as transições, a entrega de bastão que tem em termos de comunicação. Cada um desses quadradinhos aí no número 1 é um silo. Gaps de comunicação. Quando a gente começa a entrar no modelo mais agile, a gente começa a perceber que o produto, ele começa a entrar, ele começa a aumentar o ROI. Por quê? Porque a gente começa a perceber a automatização dos testes. A gente não tem mais o que é aí, porque está todo mundo numa linha de engenharia, experiência. Né? A engenharia já pensa como que vai ser o resultado e como pode trazer uma melhor experiência, já automatiza os testes. A arquitetura, UX, e aí vem o SRE. Vocês estão vendo aí que sumiu a TI tradicional e entrou o SRE justamente para ter um suporte SRE, que é a visão do todo. E agora, quando a gente começa a entrar, né, numa visão mais moderna, a gente começa a perceber squads multidisciplinares que eles vão cuidar da evolução. Claro, as squads elas trabalham de uma forma com um objetivo bem definido. E elas têm, vamos lá, vamos abstrair. Tem vida curta, porque é o projeto, tá? Tem um propósito. E aí, o que acontece? O SRE, ele chega junto, você tá vendo que tá tendo entrelaçamento? Você percebeu que no 1, tava todo mundo na sua, no 2, ó, o Agile Coach tá separado, mas as áreas já começam a se entrelaçar, começa a ter participação e melhorar a comunicação, porque estão interagindo. Aí no 3, a gente tem as squads e o SRE. O que o SRE tá trazendo? Ele tá oferecendo uma máxima eficiência aí na qualidade, porque eles estão interagindo, buscando o SLA que tá acordado. Aí a gente começa a falar de evolução da produção. Então a gente começa a ver como o mercado tem transitado para chegar no modelo máximo de eficiência, tanto na experiência do desenvolvimento quanto do cliente, na experiência do SLA acordado, a gente está falando da experiência do usuário. Aí a gente chega no ROI. Essa daqui é a fórmula do ROI, tá? A fórmula tradicional do ROI. Está indo lá. O ganho de investimento menos o custo de investimento vezes 100, dividido pelo custo de investimento. Aí você tem o ROI, que normalmente que é o retorno sobre investimento, return of investment, que as empresas, claro, todas estão buscando isso, né? Experiência do cliente, NPS, produto, experiência do cliente, produto, NPS, bate no ROI, que é o retorno, o resultado, né? Estou olhando o resultado. E agora, o que começa a mudar com essa interação do SRE? A gente entrou com umas novas fórmulas aí, tá bom? A gente começa a olhar ganhos que nós temos em diferentes momentos do processo. Ganho, por exemplo, GTM. Ganho por acelerar o time to market, porque ele vai ter um ganho para conseguir prover o produto mais rápido para o cliente, dado a experiência que o cliente tem e dado a sabedoria de produção que o SRE levou lá para o dev, lá para o design, lá para planning. Vai ter menos erro, né? O ganho de headcount, porque conforme você vai diminuindo o trabalho operacional no dia a dia da produção, você vai conseguir direcionar esse headcount para esteiras anteriores, ou até mesmo reduzir headcount, porque você está automatizando, colocando machine learning, colocando um IA, AI Ops, tem essa daí também, né, para conseguir otimizar. Então, você já tem outro ganho também. Ganho de nível de qualidade, cara, qualidade é algo primordial frente à interação que você tem com o cliente. Mais uma vez, você vai tentar fazer uma transferência, deu pau. Vai tentar fazer um Pix, deu problema. Vai tentar fazer um pagamento de um boleto, deu problema, você dá um alt tab ou muda de app no seu celular. Você não tem que sair da sua casa, dentro do seu cômodo. Você tem que ir lá e fazer esse pagamento, né? E claro, ganho de flexibilidade, né? Que daí é mais uma vez linkado com o time to market para ver o quão flexível e robustas que as nossas aplicações estão para conseguir responder o mercado. Menos o custo do investimento, dividido pelo custo de investimento. Vocês perceberam que muda um pouco, porque antes era só o ganho do investimento. Mas aqui agora você começa a ver vários ganhos de acordo com a participação e atuação do SRE e como ele tem impactado o ROI das empresas. O atitudinal, a interação e a redução de silos, como eu trouxe anteriormente. E aí, o impacto das práticas do SRE no ROI. O que traz de impacto? Uma, redução de riscos e falhas inconsistentes, porque vão estar levando a sabedoria de produção para o time de desenvolvimento, para todas as etapas. Ele vai estar conversando. A maior satisfação dos clientes, né, o customer experience, é fato.
Porque ele está ali respirando o cliente, galera. Ele está ali no dia a dia do cliente. Ele está ali sentindo a dor do cliente e compartilhando. Ou resolvendo de forma paliativa, ali, tática, para conseguir trazer a solução para o cliente, ou indo lá na ponta, fazendo shift left, compartilhando o conhecimento, levando a sabedoria para que os problemas não voltem a acontecer. A gente volta na terceira maneira. Ó, lembra da terceira maneira de Gene Kim? É essa. E começa a aumentar de forma competitiva o tempo de resposta da empresa frente aos competidores, né? A evolução da percepção no mercado, a empresa vai se tornar uma referência. Ó, aquela empresa, eu sempre fui bem atendido. Eu recomendo, boca a boca, galera, é o maior marketing que existe, né? A interação entre os clientes, essa rede entre os clientes, dada ao NPS, é a maior rede que existe para conseguir trazer o maior marketing que existe para os clientes, né? E claro, mas não menos importante, a motivação dos colaboradores, porque vão estar interagindo, vão estar vendo o resultado, vão estar vendo que o dia deles está melhorando, vai sair daquela fatídica rotina de todo dia apertar o botão para empurrar o job, ou todo dia empurrar, dar update em produção para que o produto funcione. Isso daí não é motivador para ninguém, é aquele trabalho inútil. Inútil no bom sentido, tá, galera? Porque todo trabalho tem valor. Mas eu estou falando que é aquilo que não vai agregar para quem está fazendo, é só mandar um update para produção. Como que isso vai agregar? Então é trabalhar naquilo que te motiva, que vai te dar uma visão de futuro, até mesmo para crescimento profissional. E vai motivar a galera. Isso é fato, isso eu vivencio, isso eu trago para vocês. Mas a mensagem principal que eu trago para vocês aqui, encerrando, primeiro, aqui está o meu LinkedIn, tá? Quem quiser adicionar, estou aí à disposição, né? Mas a frase que eu deixo para vocês aí é que a qualidade é o nosso melhor plano de negócio. Então, quality by design, galera. Não por acidente. Então, nesta linha, o SRE, ele vai pensando no todo. Vocês viram que eu fiz uma navegação desde o Customer Experience até chegar no ROI, que é o que a empresa está buscando. Mas vocês viram a mensagem que está nas entrelinhas de tudo? Qualidade, confiabilidade, interação e, claro, planejamento. Tá bom? Bem, galera, espero que eu tenha conseguido contribuir com vocês. E é com vocês agora. Obrigado aí pela oportunidade. Thiagão, sem dúvida, contribuiu muito. Obrigado mais uma vez, assim, uma aula, né, sobre o assunto aí. E agora, galera, eu espero que todo mundo tenha prestado muita atenção, porque agora, né, Thiago, a gente vai fazer um quiz, né, com base aí no teu material, com base na tua apresentação aí. Então é via Kahoot, tá, galera? Quem não tiver, a gente vai mandar o link, mas quem tiver no celular aí ou quiser baixar também, tá? E aí nós vamos fazer algumas perguntas aí. Vamos mostrar os prêmios que a gente vai dar. O Thiago conhece bastante aqui sobre os prêmios, né, Thiago? Então, o Thiago comentou do curso, né? Se você quiser se aprofundar mais aí sobre esses temas, né? O primeiro lugar aqui, a gente vai dar um curso, né, de SRE Foundation. É o curso que o palestrado aí, ministrado pelo Thiago, né? Com o exame da certificação. Quer falar um pouquinho, Thiago, sobre esse curso aí, dar uma breve prévia sobre ele? Claro, esse curso é o primeiro curso traduzido pela DevOps Institute aqui do Brasil, a única escola que hoje está certificando pessoas aqui no Brasil, inclusive o Sidney foi meu aluno, né? Algumas outras pessoas foram meus alunos também. É o único no Brasil autorizado a ter essa certificação, tá bom? Autorizada pela DevOps Institute e foi traduzido. É muito legal, a gente faz um deep dive nesse curso, onde, claro, a gente passa por todos os pontos para certificação, mas a gente faz um deep dive aí com base em experiência e com base no dia a dia do que a gente já vivenciou, e até mesmo é um bom momento, um bom lugar para a gente trocar experiência. Tive vários alunos aí do Itaú, né, e várias pessoas que podem contribuir. Sensacional, acho que a galera vai interagir bastante, porque segundo o prêmio aqui também, a gente vai dar um curso, mais um livro, né? O livro de engenharia e confiabilidade do Google. Vai ser aquela bíblia sobre o SRE, né? E o terceiro lugar, galera, a gente incentivando aí cada vez mais a participação das mulheres aí no mercado de tecnologia. A gente colocou aqui, né? Que se o terceiro lugar for mulher, legal, tranquilo, assim como o primeiro, assim como o segundo, vida que segue. Mas se o terceiro lugar for por um homem, né? Se o terceiro lugar aqui, o ganhador, for um homem, ele vai ter que indicar uma mulher, tá? Uma colega de trabalho, enfim, alguém que ele queira indicar para fazer esse curso, tá? Sem um exame de certificação, mas essa é a nossa ideia aqui. Então, podemos ir para o quiz aqui.
e aí a gente acompanha aqui as respostas junto com todo mundo para saber quem são os ganhadores, tá bom? Coloquem o e-mail de vocês, porque a gente vai entrar em contato com os ganhadores através do e-mail aí. Podemos começar, galera. Tá aí o pin, né? Tá aí o pin do jogo. Galera, a gente vai colocar o link aqui também no chat. Aí tá aí o pin, é só quem já tem o Kahoot, é só colocar esse número e a gente já vai iniciar aqui. Tá aqui no chat também, tá? A gente colocou o link aqui para baixar. A galera já começou a entrar aqui, ó. Tá aí o Jonas, vamos participar porque aqui a gente vai sortear aqueles cursos que o Thiago comentou aí com todo mundo, tá? E a gente vai aguardar um pouquinho para a galera ir entrando. Depois a gente bloqueia, tá, pessoal? A participação aqui, a gente não consegue mais. A galera não vai conseguir mais entrar. Então vamos lá, a gente vai aguardar um pouquinho. A galera tá entrando aí. Eu tô vendo gente que tem gente da Emetrics, tem gente do Itaú, tem gente também que não é dessas duas empresas e está participando. Foi uma iniciativa bem legal aqui, uma parceria com a Code que a gente fez, da qual o Thiago Oliveira também é instrutor. Amanhã a gente vai estar aqui com o Fábio Reginaldo, que é CEO da Code, ele vai falar sobre os cursos aqui também. E nós vamos ter mais brindes amanhã aí também, já dando esse spoiler para vocês aí, mais prêmios em relação a cursos, tá? Cursos oficiais lá da Code, galera. Vamos lá? Será que já deu tempo da galera entrar aí? Só mais um minutinho? Ah, já tô vendo aqui no chat, aqui, ó, incentivando as mulheres no SRE. É isso mesmo, tá? É isso que a gente tá fazendo. Amanhã a gente vai ter bastante prêmios. É, vão ser 6 prêmios amanhã relacionados também, tá? Pra galera, para as mulheres aí participarem. Tô vendo bastante mulheres aqui também entrando aqui no chat. Bom, galera, vamos lá, para a gente não atrasar muito aqui, vamos bloquear aí, e aí a gente segue com as perguntas aí, perguntas que o Thiago fez aí com base na apresentação dele. Podemos rodar? Vamos lá. Fechou? Vamos embora. Você sabe a resposta, Sidney? Não posso chutar, né? É suculei, né, Thiago? Não, é interessante até para quem está na área buscar e ler. Saiu agora o Upskilling Report 2021 da DevOps Institute. Você entra lá dentro do site da DevOps Institute. Se você não sabe como entrar, entra lá no site da Code, né? Mas é um relatório muito legal, que é uma pesquisa feita aí com mais de 5 mil empresas, com muitas pessoas no global, de forma global, que consegue trazer um comportamento aí de como que estão atuando as empresas no mercado. Eu também fui um dos respondentes aí desse Upskilling Report. É uma boa depois vocês procurarem. A DevOps Institute é de graça. Muito legal. No curso a gente aborda bastante isso também, né, Thiago? Olha aí, ó. 19 acertaram. Isso aí. Boa. Vamos lá. Stephanie. Vai, Stephanie. Próxima pergunta, galera. Essa estava na apresentação, hein, Thiago? As duas estavam. Opa. Essa estava bem de cara, né? Essa estava bem de cara. Assim, é, né? Vamos ver, né? Eu falei um pouquinho. É um bom lugar para você também buscar conhecimento. Essa Harvard Business Review tem muita coisa legal lá. E aí, pra você ter ideia como o DevOps é abordado de forma global, não apenas, é uma onda, né? O SRE é uma onda, tá todo mundo... Não, na realidade,
não adianta você querer surfar. Tem um amigo que fala assim, né? Quando você vai... é quando abaixa a maré que você vê quem não sabe nadar, né? Esse meu amigo aí sabe como que termina esse ditado, mas é melhor esse final. Mas é importante buscar o conhecimento, galera. O conhecimento traz muito retorno. Show. Tá acabando aí, 57 respostas. Vamos ver? A maioria acertou. A maioria acertou. Boa. Gabriel, ainda tem chance ainda, galera. Última pergunta. Vamos lá. Essa é facinho, hein? Essa é facinho, hein? Essa é facinho, hein? Essa é rápida, hein? Essa nem precisava de um minuto, né, Thiago? Opa! E aí, galera? Foi um prazer, obrigado aí pelo convite, tá, Sidney? Obrigado aí a toda a turma da Emmetrics, todos os meus amigos aí do Itaú. Um grande prazer aí compartilhar um pouco do conhecimento que alguns anos atrás eu estava iniciando aí junto com Bezerra. Luquete aí, obrigado pela audiência aí, Luquete. Sati, o pessoal que começou e me botaram na fogueira. Legal, a gente que agradece a participação aí, Thiagão. Obrigado mesmo aí. Mais uma aula aí com a gente, ó. Pessoal prestou atenção, muito bom. Grande maioria acertou aí. Grande Cecília, obrigado. Obrigado aí, pessoal, Cecília, pela participação. Vamos ver quem ganhou? Ó, já foi o terceiro lugar foi a Marcela. Eu não posso esquecer de falar uma pessoa aqui muito importante, que é a Priscila Rocha. Priscila Rocha. O Gabriel, parabéns, aqui. Parabéns, galera. Parabéns. A gente vai mandar aí para vocês via e-mail aí, tá? Os contatos aí para vocês conseguirem, para vocês terem esses cursos, tá? Cursos aí ministrados pelo Thiago, pelo Fábio, que vai estar aqui amanhã com a gente. Thiagão, obrigado mesmo pela participação. Obrigado, tá? Mais uma vez aí. E continua com a gente aí para saber mais um pouquinho aqui sobre esse tema, né? Então, Vamos lá. Valeu, um abraço, Thiago. Galera. Valeu, obrigado. Galera, agora eu vou chamar o Paulo Roberto, tá? SRE lá do Itaú. Acho que ele trouxe um tema muito interessante aqui, né? SRE na veia. Vai mostrar aqui pra gente aqui. É o Paulinho, né? Paulo Roberto ninguém conhece. Vou chamar Paulo Roberto ninguém conhece, né? Paulinho aí do Itaú. É Paulinho, Paulo, conheço o Sidney. É isso aí. Aí vai mostrar aqui pra gente como é que é, né? Na veia, né? Paulo, como que é isso na prática, né? Tem muito conceito, mas você vai mostrar aqui pra gente a realidade aí de um SRE no dia a dia, certo? É isso aí. Beleza, com você, Paulo. Valeu. Beleza. Aquela pergunta top 2020, 2021, se vocês estão vendo aqui minha tela, o que eu tô compartilhando, já estão vendo aí? Sidney, você consegue me avisar? Que eu não tô vendo o chat aqui de vocês. Sim. Beleza, acredito que sim. Então, gente, eu vou começar aqui, tá? A apresentação, SRE na veia. Prazer a todo mundo. Hoje nossa agenda aqui é bem legal, bem bacana. Trouxe um conteúdo bem leve aqui para vocês, tá? Para mostrar como que a gente trabalha lá dentro no Itaú com SRE. Então, essa é a nossa agenda de hoje. Eu vou fazer a apresentação pessoal aqui. Quem sou eu? Porque eu estou falando com vocês. SRE na veia educando, então como surgiu a academia de SRE lá no Itaú, contar umas histórias de como surgiu tudo, curiosidade e tal. SRE na veia aqui arrasando, então quais são os pontos que queremos endereçar com a nossa academia e compartilhando, né, SRE na veia compartilhando, que é espalhando a palavra aí no dia a dia do engenheiro de tecnologia, das pessoas que trabalham com tecnologia, espalhando a palavra aí de SRE, beleza? Então, esse que vos fala... Paulo Roberto Santos Filho, eu mesmo. Ninguém me chama por Paulo Roberto lá no Itaú. Quando alguém chama de Paulo Roberto, eu penso, puta, fiz alguma merda. Porque todo mundo me chama de Paulinho. Eu entrei até aqui na live com o Paulinho. Então, eu sou formado em sistema de formação, tá, gente? Pela Fundação Santo André. Eu sou um grande admirador e frequentador aí de festivais de música de indie rock. Eu trouxe bastante coisas que eu gosto de fazer pessoal aqui. A maioria das pessoas já sabe que o Itaú largou mais ou menos ali a contratação através de faculdades, né? Então, você
pode mandar seu currículo aí para a gente. No final, a gente vai falar um pouco de vagas. Então, eu só trouxe um pouco mais o lado pessoal aqui. Grande admirador de músicas, festivais de música. Gosto muito de cinema também, especialmente cinema argentino. Eu tenho até um pôster aqui desse filme que eu estou recomendando aí para vocês. Gosto bastante de fotografia analógica. E essas são minhas maiores paixões aí. Mas eu tenho outra também, que é ser engenheiro entusiasta de confiabilidade de sistema lá no Itaú. Então, estou nessa jornada de Itaú aí já há algum tempo lá. Essa jornada de confiabilidade de sistema há algum tempo já lá no Itaú. Eu estou atuando como tech lead no time de formação acadêmica. Então, a gente está buscando incansavelmente lá aumento de confiabilidade, melhorias na área de sistemas, né? Para a gente prover ali um produto melhor para o nosso cliente. E quando eu não estou fazendo nada disso, eu estou comendo e bebendo bebidas baratas com meus amigos. Isso é uma época antes da pandemia, tá, gente? Agora, na pandemia, eu nem saio de casa. Eu coloquei essa roupa aqui para fazer a live. Fazia 100 anos que eu não colocava uma roupa, passei até um perfume. Mas, então, mundo fora, pandemia, conhecer novas culturas aí, fazer as pessoas à minha volta dar risada, e beber e comer pagando barato, tá, gente? Esse sou eu. Eu coloquei aí um QR Code para vocês, que é uma surpresa. Eu, se fosse vocês depois apontar o celular aí nele, vocês veem a surpresa que eu não vou falar aqui. É zoeira, é meu LinkedIn. Depois vocês me adicionam lá no LinkedIn lá. Então, beleza, gente, vamos começar. Boa, essa é a RenaV Educando. Então, assim, a gente tinha uma meta bem interessante lá no Itaú, né? Isso de SRE crescia cada vez mais, né? Tava no na boca do povo lá, né? Então, putz, o que é SRE? Ah, confiabilidade de sistemas. Ou tá nascendo essa onda de SRE. Ah, você viu que não sei o que tá implementando SRE. E quando a gente foi no mercado, quando a gente foi internamente no Itaú, falar, e aí, gente, vocês sabem o que é SRE, sabe o que era confiabilidade? O pessoal ficava com essa cara aqui pra gente, ó. Tipo, cara, o que é isso? Confiabilidade. Ah, confiabilidade é segurança da informação, né? Então, Paulo, você é do time de segurança da informação? Que confiável é isso, né? Confiabilidade. Então, tinha muito isso, tinha muito esses elos que as pessoas não sabiam. E a gente tinha que endereçar isso de alguma forma, né? E qual que foi a forma que a gente endereçou isso? Que a gente está endereçando e está, putz, fazendo uma iniciativa bem legal lá. A academia, que a gente criou, né? A criação da academia. E a academia tem dois campos. A gente tem o campus aqui de SRE e a gente tem o campus de qualidade e teste. Esse assunto tem muito fit, tá? Então, a gente chama de academia de confiabilidade, amarrando esses dois assuntos, qualidade e teste e SRE. Então, a gente criou a academia para começar a levar lá, bater na porta do amiguinho. Você já ouviu falar sobre SRE? Você tem uns 10 minutos para falar sobre SRE e começar a passar mais essa palavra aqui para a gente aumentar a confiabilidade no dia a dia dos nossos produtos aqui, tá, gente? Então, foi criada aí a academia, né, com esses dois campos. Tem repleto de conteúdos bem bacanas aqui, que eu vou passar aqui mais para frente. Então, essa foi a estratégia que a gente criou aqui para bater ali na porta da pessoa, chegar ali no desenvolvedor, chegar em determinado squad, vamos espalhar a palavra, tem aqui a academia, vem consumir aqui o conteúdo. Então, vai lá no campus de SRE, se especializa lá, vai no campo de qualidade de teste, se especializa lá e vira a chave do jogo aí, beleza? Então, fechou. Continuando aqui no Educando, então, a academia de confiabilidade é composta por uma série de fatores importantes, né, para deixar a engrenagem do conhecimento rodando no Itaú. A ideia aqui é empoderar os nossos funcionários, tá, gente? Então, a gente quer dar voz aqui para os nossos funcionários, para eles terem cada vez mais capacidade de tomar as suas atitudes sozinhas aqui. Isso é bem bacana, a gente leva ali o prato para a pessoa, ela se serve do prato e passa depois a palavra em diante. Então, como que funcionou mais ou menos a nossa criação da academia aqui dentro? Então, a gente teve uma parceria com a Google. Durante aí uns 2 anos, a Google ficou parceira com a gente. Para quem conhece a SRE aí, sabe que a Google é a criadora de tudo e etc. A gente bateu na ponta lá, na porta deles, a gente bebeu direto da fonte. Foi bem legal isso, a gente teve bastante reuniões. Então, a Google, junto com o time maravilhoso aí do Itaú, falo time maravilhoso porque eu fazia parte dele. Saudades aí, pessoal, da squad de SRE. A gente fez várias reuniões lá, a gente desenvolveu diversos conteúdos sobre SRE, especificamente para o Itaú. Então, tem muito isso, né? Tipo, SRE na teoria e SRE um pouco ali na teoria barra prática para o movimento dentro do Itaú.
que a gente adaptou algumas coisas para o cenário do banco. Putz, vamos falar a linguagem das pessoas aqui no banco, não vamos trazer só conforme está escrito no livro. É, putz, foi vários conteúdos que a Google passou para a gente revisou, ah, seria legal isso, isso e isso, a gente trocou muita ideia. Então, surgiu ali com essa parceria, né? A gente bebeu direto da fonte, isso daqui é sensacional. Foi uma coisa bem bacana que a gente fez internamente aqui. É, envolvimento dos experts, das experts aí, as pessoas envolvidas no banco, tá? Então, a gente pegou muitos funcionários e funcionárias aqui dentro do Itaú para criar conteúdo para a nossa academia. Então, isso daqui é muito bacana, isso daqui dá muito orgulho de falar, tá? Que é o funcionário e a funcionária do Itaú compartilhando com a nossa academia aqui. Então, putz, gente, a gente não precisa contratar, sei lá, 10 engenheiros da NASA lá, trazer o Mark Zuckerberg do Facebook para desenvolver um produto bacana aqui, ou para falar alguma coisa extraordinária para, sei lá, mudar a mente das pessoas. Não, o próprio rosto do Itaú faz isso, o próprio rosto das pessoas do Itaú fazem isso aqui. Isso é muito bacana, trazer o próprio expert ali. Putz, a gente trouxe bastante gente das squads para gravar vídeo, para fazer videoaula. Teve uma semana lá de Qualiflix também, se a Laís estiver assistindo aí, um abraço para a Laís. Teve bastante coisa legal que desenvolveram especificamente para a nossa Academy aqui. É, então é isso, né? Deixar a engrenagem do conhecimento rodando com a carinha das pessoas do Itaú. Que essas pessoas maravilhosas aí, esses funcionários que têm bastante conhecimento e trazem bastante para compartilhar com a gente. E, gente, teve mais conteúdos também que a gente trouxe, né? Assim, tudo que a gente traz aqui para dentro da nossa academia, a gente tem uma base, porque não é que nem aquele meme lá de, putz, vozes da minha cabeça. SRE, XYZ, de acordo com vozes da minha cabeça. Não, referências bibliográficas, né? A gente já falou aqui um pouco sobre as referências bibliográficas. O Thiago falou um pouco aí na apresentação dele. Vão sortear aqui um dos livros aqui que tá aqui, que eu estou mostrando para vocês, então fica de olho aí para tentar ganhar um desses livros aqui. Também tem já disponível para baixar bastante PDF aí, você acha na internet. Então a gente trouxe aqui também as bíblias, né, de SRE, que é essa, a maioria dos livros ali desenvolvido em parceria com a Google, etc. A gente trouxe essas referências bibliográficas para dentro do Itaú para pegar tudo o material de ponta, tudo atualizado. A gente traz coisas que estão dentro do livro para o mundo Itaú também, coloca toda a referência bonitinho. E isso é bem bacana, né? Porque a gente continua seguindo como que a prática está sendo para o mercado, para o mundo e etc. Aí também teve, por último aqui, na real não é último, né? A gente fez um montão de outra coisa, mas como eu tenho um pouco de tempo para falar aqui, eu trouxe esses quatro tópicos, que são os vídeos para a necessidade do banco, né? Então, assim, a gente criou diversos vídeos para determinados momentos específicos do banco. Então, putz, vamos fazer coisas sobre troubleshooting para estancar o sangramento de alguma coisa que está acontecendo. E depois a gente já entra com o post-mortem aqui, vamos ver como evitar esse tipo de incidente de novo. Então, é coisas mais na prática aqui, tá? Tá até escrito aqui, aulas práticas e consumo rápido de como podemos melhorar a confiabilidade dos sistemas com o kit de ferramentas que a gente tem. Então, assim, muitas vezes a gente percebia que quando dava algum problema, né, quando surgia algum war room, a gente entrava ali na sala de war room, as pessoas ficavam meio perdidas, putz, por onde eu começo? Eu tenho essa ferramenta para endereçar isso daqui de monitoração, mas como que eu faço para ver dentro dessa ferramenta? Ah, vamos bater ali na squad, que é dona da ferramenta, para ver se a gente traz uma pessoa lá. Aí vocês pensam, né, por exemplo, tem uma squad que é dona da ferramenta, que tem que atender o banco inteiro. Pode ter diversos, sei lá, war room acontecendo e não vai ter funcionário para todo mundo, né? Então, o que a gente fez aqui na nossa academia de SRE? A gente gravou vídeos bem práticos, assim, assim, assado. Você entra aqui, você clica aqui, você já vai ter essa visão. Com isso, você consegue endereçar isso, você consegue ter um cheiro disso. Isso é muito bacana, tá? É que a gente salva tempo das pessoas, né? A gente direciona mais os nossos clientes internos, né? Que todo mundo de tecnologia é nosso cliente interno aqui. A gente direciona as pessoas para ser mais assertiva e mais rápida ali em um troubleshooting, em um movimento de war rooms ali. Para quem não sabe, war room, tá, gente? É quando você junta várias pessoas numa sala e começa a tentar descobrir qual foi o problema que está acontecendo na aplicação e etc. Tô falando esses termos aqui, quem não conhece aí, ficou claro agora, tá bom? Aqui agora já na parte de SRE, arrasando,
como que a gente seguiu com a nossa estratégia lá dentro do Itaú, tá? Então, a nossa estratégia foi assim, mudança de cultura, isso daqui é uma coisa muito importante, tá? Então, é fugir ali do tradicional, puta, o programador foi contratado para programar, me entregar aquela parte de código e sair fora. Próximo código, e essa esteirinha, né? Essa coisa meio robótica, assim. Não, então a gente tem que causar aqui a mudança de cultura, né? A mudança de cultura aqui que a gente está provocando é fazer que os desenvolvedores vão além, né, do que eles estão programados ali no dia a dia, né, que estão habituados no dia a dia. Então, o desenvolvedor começa a levar no DNA já dele as práticas de confiabilidade. Então, ele já vai desenvolver seu código pensando ali na frente. Putz, legal, eu estou desenvolvendo isso daqui. Eu acho que seria legal a gente, então, monitorar esse ponto aqui da aplicação. Ah, vamos definir um SLI, SLO desta forma aqui. Então, a gente está fazendo essa mudança de cultura. A gente já vê esse impacto já acontecendo já nas squads do Itaú. Isso aqui é um prato de mão cheia, muito legal o que está acontecendo. Mudança de cultura é um dos pilares aqui, então, né? Empoderar as pessoas, que foi o que eu acabei de falar aqui também, né? Então, através da academia, a gente entrega capacitações aí para empoderar cada vez mais nossos alunos, para que eles possam tomar as decisões para aumentar a confiabilidade dos sistemas, né? Então, é isso. A gente dá ali a faca e o queijo para o cara. Ele vai, consome curso da academia, putz, ele já tem o conhecimento legal, então ele vai poder voltar para a sigla dele, para a squad dele, para o time dele, whatever, para falar, putz, ó, gente, assim que funciona esta parte, a gente consegue melhorar a nossa aplicação desta forma, e nessa busca de sempre melhorar, e sempre compartilhar conhecimento. Então, entregando ali o conhecimento na mão da pessoa, é isso aqui que eu quero deixar bem claro na minha apresentação, tá? Que é muito importante entregar o conhecimento na mão da pessoa, ela consegue tomar as atitudes dela de uma forma mais simples, né? Ela não precisa, vamos fazer uma reunião, que agora todo momento de pandemia é fazer reunião, né? Vamos fazer uma reunião para ver por qual direção a gente vai tomar. Não, agora que você tem o conhecimento, você já consegue guiar o seu time, você consegue se guiar ali no mundo de SRE. Isso é bem legal, então, empoderar as pessoas aqui, tá no nosso DNA aqui do Itaú também, a gente dá o conhecimento para a pessoa, meu, não sabe tal coisa, busca na academia, não achou na academia, pesquisa aqui, e a gente bola uma forma depois também de alimentar a academia, isso é bem legal, tá? Inspirar, que eu falei para vocês, né, que a gente coloca ali o rosto dos funcionários, das funcionárias do Itaú, para dentro da nossa academia, então a gente inspira o pessoal a compartilhar. Então, a academia oferece um plano aí para que os funcionários alimentem cada vez mais nosso parque de conteúdos. Isso daqui é muito legal, que vira uma bola de neve, né? Então, a gente está começando ali com a academia, aí vem uma pessoa com uma ideia, aí vem outra pessoa com outra ideia, a gente junta um grupo de pessoas que tem a mesma ideia para compartilhar algum determinado conhecimento para alimentar a nossa academia, e a gente dá o palco para a pessoa, tipo, não, esse mérito aqui, ó, é o mérito inteiro de vocês. A nossa academia está ajudando tantas pessoas, a gente consegue puxar diversos relatórios de consumo, relatórios de quantas pessoas estão cursando, depois a gente bate lá na porta da pessoa como que está sendo o uso desse conteúdo que você consumiu no seu dia a dia. Isso daqui é mérito de todo mundo que participa aqui da nossa academia, tá? Eu estou sendo meio que um porta-voz aqui para o pessoal, espero que eu esteja representando bem o povo aí, mas tem muita gente envolvida, muita gente incrível aqui por trás do Itaú, que está deixando o rosto dele aqui na nossa academia. E essa é a nossa meta, tá, gente? É pegar a nossa academia e deixar uma coisa gigantesca para dentro do banco, com funcionários, com o conhecimento do nosso funcionário, que a gente acredita bastante nos nossos funcionários aqui. Beleza? Então, tem até uma frase aqui que a Laís costumava falar bastante, que é cada expert tem que ter uma trilha para ser chamado sua. Então é isso, putz, ó, desenvolvi determinado conteúdo aqui para essa trilha no mundo lá do Universo SRE, que é o nome da nossa academia. Você pega essa trilha, coloca debaixo do braço e, puta, leva para onde você for. Então você pega ali todo o conteúdo que você se identificou mais, que você teve mais familiaridade, que você gostou mais, coloca debaixo ali do braço e, meu, manda bala, leva para o outro time e vamos assim girando a nossa engrenagem do conhecimento. Então, essa aqui da parte de inspirar, tá? Então, a gente chega aqui no arrasando, tá? Que é, a gente busca, né, a melhoria contínua dos nossos produtos para manter a engrenagem girando com confiança e com riscos mitigados.
E com isso, continuaremos arrasando aí, mundo afora, com nossos produtos. Porque é isso, tá, gente? A gente preza a qualidade dos nossos produtos que a gente oferece aí para o mercado para ter um cliente lá na outra ponta bem satisfeito. Só uma pausinha para água aqui, rapidinho. Hidratem-se. Boa, voltei. Então é isso, a gente busca, né, sempre estar arrasando com nossos produtos aqui fora. Então é muito importante para a gente estar evoluindo nossos produtos cada vez mais, tá? A gente tem, o Itaú já faz bastante tempo que está nessa mudança de liga, tá? A gente não compete mais ali com outros bancos. Nosso competidor, hoje em dia, é aquele que oferece o melhor, a melhor experiência para o seu cliente. Pode ser, sei lá, Uber, pode ser Facebook, pode ser qualquer empresa. Esse que é o nosso competidor hoje em dia, tá? A gente já está saindo desse tradicional de, não, o competidor do Itaú é aquele da cor vermelha, sabe? Essas coisas. Então, a gente já está correndo atrás disso e arrasando aqui com a SRE e sempre buscando a melhoria contínua dos nossos produtos. A gente consegue virar mais ainda o jogo. Isso é bem bacana. Da parte de arrasando aqui é isso, tá, gente? Eu até trouxe aqui uma coisa que eu tirei lá do livro do Mark Kagan. Acho que vocês devem conhecer o Mark Kagan, os livros dele, de Empowered, Inspired e tudo. Então, bons produtos aqui, né? Bons times de produtos são feitos de pessoas simples, né? Que são empoderadas e inspiradas. E é isso, tá, gente? Foi o que eu falei até lá atrás. Eu não preciso contratar lá 100 funcionários da NASA para melhorar, sei lá, o meu tempo de resposta de uma aplicação aqui. Não, eu só preciso pegar ali meu time, ensinar ele, capacitar ele bem legal, puta, empoderar ele, falar, não, beleza, agora você tem o conhecimento, então você tem toda a autonomia aí para tomar a decisão, a pessoa vai se sentir inspirada e a gente vai virar a página. Beleza? Eu não estou tirando mérito de ninguém aqui, tá? Eu estou só dando esse exemplo da NASA para seguir como exemplo aqui, mas a gente busca muito isso, tá? De empoderar e capacitar mais as pessoas. E aí eu trouxe essa frase aqui para deixar isso bem claro aí para vocês, tá bom? Então, aqui, seguindo na última parte de compartilhando aqui já da minha apresentação, como que a gente compartilha isso no dia a dia do Itaú? Então, assim, a gente tem lá a nossa academia, a gente passa diversos conteúdos lá na academia, a gente trabalha com comunicação na nossa academia também. Ah, tem conteúdo novo, outros conteúdos que foi traduzido, tem conteúdo que é inglês, que muita coisa agora já está sendo traduzida para português, mas ainda tem bastante conteúdo sobre SRE somente na língua inglesa, né? No idioma inglês. Então, a gente traduz alguma coisa e, putz, já solta para o pessoal. Ó, tem coisa traduzida, tem conteúdo novo sobre determinada prática. Mas como que a gente pode ir além disso? Então, a gente criou isso daqui, que foram as ligas de confiabilidade. O que, que é a liga de confiabilidade? Vocês devem estar pensando. Então, a liga de confiabilidade, gente, é um microfone aberto para interessados em uma determinada prática de confiabilidade. Então, beleza. A gente tem lá o, sei lá, o guarda-chuva de SRE, aí tem ali na parte de observability, a gente tem a ferramenta de APM, a gente tem a ferramenta de logs, a gente tem uma ferramenta de metrics. Então, a gente tem diversas práticas aqui, tá? Várias capabilities aqui dentro do nosso parque de ferramental do Itaú. E a gente criou as ligas dessas práticas. Então, as ligas de confiabilidade. É um microfone aberto, é tudo estruturado no Teams, como um fórum mesmo, auto-organizado, vinculado ao deploy aí de cada prática de confiabilidade. Então, vamos pensar nesses grandes fóruns, nessas grandes comunidades que existem no mundo de tecnologia externamente, aí que as pessoas se ajudam. A gente pegou meio que essa ideia e internalizou aqui para dentro do Itaú, para os nossos funcionários, para falar sobre confiabilidade. Isso daqui é muito bacana, a gente já tem um grande acesso aqui das pessoas de tecnologia, já tem um número absurdo das pessoas que fazem parte aqui do nosso, das nossas ligas. Isso nasceu a partir de uma necessidade, né, do time de tecnologia. Então, putz, a gente está vendo aqui que, sei lá, a capacidade de, a capability ali de APM está sofrendo muita dúvida, tem muita gente ainda que precisar amadurecer esse conhecimento. Então, vamos criar aqui uma liga de APM, juntar todo mundo, fazer as pessoas trocar ideia. Vamos tomar decisões a partir dessa liga de APM e vamos melhorar esse indicador que a gente tem aqui. Isso é bem legal, a participação é por interesse. Como eu falei para vocês, já tem muita gente participando.
E isso é bem bacana, né? Porque, tipo, a gente não está forçando ninguém a participar. A gente vê o movimento das pessoas buscando conhecimento e participando. Isso é sensacional, tá? É, a gente experimenta, colabora e dissemina as práticas de confiabilidade. Isso é outro golaço aqui, né? Então, a gente colabora com tudo que está acontecendo com as práticas de confiabilidade, experimenta tudo que está entrando de novo ali, né? Putz, vamos levar isso daqui na liga. E a squad pensa dessa forma, né? Por exemplo, a gente está entrando com isso daqui, vamos levar na liga e ver o que o pessoal pensa? Porque eles são meus clientes, né? Eu vou tomar essa decisão, mas eu quero que meu cliente também opine sobre essa decisão. Então, vamos levar aqui na liga. A gente leva lá, experimenta, legal, isso poderia ser feito disso. Aí um membro pode falar, não, se a gente fizer dessa forma. Então, é um grande fórum, um grande microfone aberto para a gente levar e decidir cada vez mais como evoluir a confiabilidade de sistemas no Itaú. Isso daqui é muito massa, tá? Aqui, agora, só mostrando um pouco mais como que funcionam as nossas ligas, tá? A gente compartilha o conhecimento. Então, é isso que eu falei, tá? De fomentar e compartilhar os assuntos de confiabilidade de sistema através de reuniões quinzenais de cada prática. Então, cada quinzena, né, a gente traz uma pessoa para falar na liga, a gente traz um determinado assunto para falar na liga. Isso é muito bacana porque, assim, a gente não fica amarrado nas coisas que a gente tem no Itaú. Tem muito isso de lock-in, né, de vendedor, sei lá, de tal ferramenta que você está utilizando. Não, a gente não fica só nisso, a gente vai além disso. Então, por exemplo, a gente está usando a ferramenta XYZ hoje aqui no Itaú, mas a gente está vendo um movimento aqui no mercado que está utilizando bastante essa daqui. Vamos bater lá na porta do amiguinho, trazer ele para dentro do Itaú para mostrar como que ele endereça o SRE, endereça a confiabilidade dentro da ferramenta dele? Pô, será que essa parte de monitoração, observability, como que será que ele endereça na ferramenta dele? Como será que é definido SLA e SLO? Então, a gente traz ali o cara mesmo para falar aqui dentro. Isso aqui é sem treta nenhuma, tá? Isso daqui é muito bacana, porque a gente dá esse espaço para as pessoas de fora para vir falar aqui dentro e deixar tudo atualizado, né? Deixar a gente sempre de olho aqui no interno e no externo também. Está acontecendo tal coisa no externo? Vamos trazer para o interno, mostrar aqui para o pessoal, deixar todos os membros da liga atualizado e compartilhar cada vez mais conhecimento, beleza? Então, a lição de casa sempre é feita aqui nas nossas ligas. Perdão, gente. Então, é os membros não deixarem a lição de casa para a última hora. Através do chat das ligas, eles tiram as dúvidas, né? E isso daqui é muito bacana, que eu vou falar que outro membro ajuda um outro, ou o membro que postou a dúvida. Então, assim, são funcionários que estão se ajudando lá. Então, eu postei uma dúvida minha. E tem algum cara ou uma mina que já teve essa dúvida e vem e comenta lá, Paulo, eu enderecei desta forma, assim, ó, segue isso, isso e isso, que você vai conseguir aí ir para frente. Isso é bem legal porque a gente também deixa as coisas bem mais interativas, tira um pouco da dependência ali da squad que é dona do assunto, por assim dizer, e deixa mais a dependência para todos também. Então, isso daqui é bem legal quando eu entro lá no chat das ligas e tem uma pessoa com uma dúvida, eu vejo outro membro tirando a dúvida da pessoa. Meu, isso aqui é sensacional porque as pessoas estão se ajudando cada vez mais, né? Esse é o mindset que a gente tem que ter. Você tem que sempre ajudar e compartilhar o conhecimento, tá? Isso daí de pegar o conhecimento para você guardar num potinho não vai te levar a lugar nenhum. Fica a dica aí. Então, são coisas que a gente faz aqui dentro do Itaú que a gente tem muito orgulho, tá? Então, a lição de casa é sempre feita. Dominar um determinado assunto. Então, é isso, né? Entrei hoje no Itaú, por exemplo. Você que está me assistindo aí, você vai mandar seu currículo, vai entrar amanhã no Itaú. Putz, não sei nada de confiabilidade. Mas vai ter uma liga aqui para falar sobre logs. Então, eu vou entrar ali na liga de logs e você já sai da reunião com aquele conhecimento já. Já tem aquela pílula de conhecimento ali dominando o assunto para levar para o seu dia a dia. Isso daqui é sensacional, gente, na moral. Você fica absorvendo cada vez mais, né, o conhecimento sobre SRE, sobre a confiabilidade em geral. Leva isso daqui para dentro da sua casa, você aprende no ao vivo ali. Então, meu, tá tendo uma live ao vivo lá, sei lá, quarta-feira, cada 15 dias, sobre logs. Então, vou entrar lá, vou perguntar, que já tá no ao vivo, né? Não tem que assistir e depois procurar a pessoa.
e tirar a dúvida que eu tive. Não, já tiro ali na hora. Eu levanto a mão lá no chatzinho do Teams, levanto a mão, fulano tem alguma dúvida, aí vem o bate-papo e você já domina o assunto. Isso daqui é bem bacana, tá, gente? Esse canal que a gente tem aqui de interação é sensacional. A gente tem bastante pessoas acompanhando a liga e é bem legal influenciar as pessoas dessa forma, tá? Porque todo novo membro da liga é um potencial disseminador de conhecimento que a gente cria, né? Então a gente pega ali a sementinha do conhecimento, coloca na pessoa e fica lá regando, fica regando. Ó, fulano, tem a liga XYZ que vai falar de tal coisa. Então a gente planta aí a semente do conhecimento em todo mundo e as pessoas vão depois criando mudas, né? Para quem sabe de jardinagem que eu tô falando aí, e vai passando para outras pessoas. Isso é bem legal, tá, gente? Manter-se atualizado. Então, o que eu falei para vocês, de, putz, o que está acontecendo lá no mercado? Ó, a gente está aqui, ó, um olho no peixe e aqui outro no gato. Vamos ver como está o mercado lá. Está acontecendo essa mudança aqui. Meu, vamos trazer o cara para dentro do Itaú. Vamos trazer ele, falar para ele apresentar aqui o case dele na liga e falar como que está sendo endereçada essa prática de SRE lá. Então, a gente deixa sempre o canal da liga, né, atualizado, para as pessoas terem conhecimento ali e tudo de ponta, tá, do dia a dia, que não adianta nada, tá, criar uma universidade aqui, a gente tem o campus de SRE, o campus de qualidade, para ficar estudando coisa do século passado, né. A gente não é uma faculdade tradicional, tá ligado? Que na minha faculdade lá, quando eu fiz tecnologia, eu estudava uns caras que, sei lá quantos anos, se tivesse vivo ia ter 300 anos, tá ligado? Então a gente tá sempre trazendo conteúdo de ponta e material de ponta para deixar todo mundo atualizado. Então ali até escrevi canal para os meios se atualizarem sobre a estratégia de confiabilidade do Itaú. Então como que o Itaú tá lidando com a estratégia de confiabilidade aqui de SRE aqui dentro, para onde que tá indo? Será que eu consigo pegar aqui as últimas notícias sobre esse ponto, porque eu estou com alguma dúvida aqui para tomar uma determinada ação e eu consigo ir lá me atualizar, falar, não, beleza, está seguindo dessa forma, então o que eu estou pensando para o meu futuro vai dar certo se eu fazer a aplicação desse jeito. Então é isso, manter-se atualizado e sempre levando toda essa parte de atualização para os membros da liga, tá? E para todos que fazem parte da nossa academia também. Juntar as peças e aumentar a confiabilidade. Então, por fim, aqui, a gente junta as peças de tudo aqui, né? Falei muito sobre conhecimento, muito sobre compartilhar, e com todas essas interações sobre o assunto, estamos alavancando mais nossos produtos. Então, a gente está aumentando cada vez mais nossa confiabilidade de sistemas aqui dentro do Itaú. A gente está enraizando mesmo na pessoa, plantou ali a semente, aquilo daí já deu uma raiz gigante na pessoa, que ela já está no DNA dela, confiabilidade, SRE na veia, qualidade e teste na veia, que a gente fez bastante o fit aqui dos dois assuntos internamente do Itaú, tá? Junta todas essas peças, dá o poder para a pessoa tomar a decisão dela, né? Então, voltando lá, empoderar as pessoas, inspirar ela, puta, compartilha aqui com a gente também, me mostra o que você fez aí, traz um case que você fez na sua sigla para apresentar aqui. Então, empoderando, inspirando, compartilhando, educando, a gente está investindo muito em educação aqui, porque é assim que a gente muda a página, tá, gente? Nada vai acontecer do dia para a noite sem conhecimento, tá? E a gente está focando bastante aqui em conhecimento. Gente, praticamente a minha apresentação é isso, tá? Obrigado para todo mundo aí que assistiu. Eu só queria pedir desculpa que no começo eu não falei para os deficientes visuais que estão assistindo que eu tenho uma barba, eu estou aqui em um fundo que tem alguns posters e eu estou usando boina. Então, se você é deficiente visual, desculpa no começo. E é isso, gente. Obrigado para todo mundo aí que assistiu. E eu deixo aqui a mensagem, né? Caso eu não veja vocês novamente. Uma boa tarde, uma boa noite e durmam bem. Beleza? Paulinho, obrigado aí, tá? Muito boa a sua apresentação. Você perguntou lá se você está representando bem, né? Tem até no chat, assim, né? Paulinho monstro, Paulinho top. Então, acredito que sim, tá? Parabéns aí. Tem uma pergunta no chat aqui que o pessoal fez, de como entrar na liga. Você pode explicar aí pra gente rapidinho? Se tem algum processo, alguma coisa? Não posso não, zoeira, posso sim. Entrar na liga é muito simples, então é um canal aberto, tá, gente?
é o canal do Teams mesmo, você entra na liga lá, provavelmente foi alguma pessoa do Itaú que perguntou isso, então como são, é um canal interno, tá? Hoje em dia é um canal interno para funcionários do Itaú, se você não é do Itaú, manda o currículo aí, entra aí que você vai entrar na liga, tudo certinho. Mas é um canal aberto no Teams, então tem lá ligas de confiabilidade, você vai ter uma gama de ligas lá, né? Então, puta, liga de APM, que eu falei aqui, liga de logs, qualidade de teste, teste de software e por assim vai, metrics. Então, é só um canal do Teams que você tem que dar um solicitar para ingressar, já era, tá dentro já. Beleza? Tá legal, show de bola. Obrigado aí mais uma vez, Paulinho, parabéns aí pela apresentação. Valeu, Sidney, obrigado aí, metrics, pelo convite e, gente, bola para frente. Obrigado, valeu pela parceria aí. E agora, pessoal, eu vou chamar aqui o Rodrigo Santos e o Thiago Vieira, né? Dois especialistas aí da Inmetrics, tá? Eles vão falar aqui sobre o tema de como o SRE está sendo implementado e mostrar cases para a gente, né? Cases reais do trabalho que eles participaram no Itaú. Então vai ser muito legal, porque a gente vai dar match aí com o que o Paulinho conversou, né? E com a instrução agora que o pessoal vai passar. Rodrigo e Thiago, com vocês aí. Obrigado pela participação. Beleza. Boa noite, Cine. Boa noite, pessoal. Obrigado pela apresentação. Vou compartilhar a tela aqui. Caso dê algum problema, me avisem, porque estarei com a tela modo de apresentação, galera. Bom, novamente, boa noite. É um prazer estar aqui nesse evento com esses feras, né? Meu nome é Rodrigo, sou formado em engenharia da computação, né? Dentro da Inmetrics eu atuo como gerente da área DevOps, né? E no Itaú, como o Sidney falou, eu sou um team member, né? Que está aí nessas trincheiras ajudando a implementar DevOps e SRE, né? Bom, um pouco de contexto, né, sobre mim. Eu venho de bases fortes dev mesmo, né? Eu fui por bastante tempo programador e arquiteto, né? Assim como o Thiago Oliveira falou, né? Apesar de eu parecer novo, eu já queimei bastante combustível na área da computação. Já fui programador Dataflex, enfim, coisas bem velhas e trilhei toda essa modernização, né? Vamos dizer assim. Bom. E eu e meu amigo aqui, Thiago Vieira, vamos apresentar para vocês como que a gente tem ajudado os times, né, as squads do Itaú a implementar o SRE, né? Então, a mecânica aqui, eu vou fazer uma breve introdução, né, contextualizar um pouco sobre a questão do SRE, e depois o Thiago vai explicar o ganho que a gente teve com a implementação junto com uma squad do banco, né? Bom, nosso tema é esse, né? Como essa rede está sendo implementada e cases práticos, né? Pegando um pouco do bonde, né? E contextualizando, né? A gente tem alguns casos aqui, esse desenho, né? Ele representa um sistema complexo de nuvem, né? Até de um provider conhecido, né? Então, uma das complexidades é você poder observar esses tipos de ambientes distribuídos, né? Que tem tecnologias integradas, então aqui a gente vê, né? Eu comentei sobre Dataflex, né? Lá em 2001, quando eu programava em Dataflex, não existia nada, né, de desenho disso na topologia, né? Mas aqui ele representa esse ecossistema, né? Que o banco tem, várias empresas têm, e de várias tecnologias integradas. Aqui a gente tem Java, Node, C Sharp, enfim, load balancers e tudo mais, né? E a gente também tem, né, uma complexidade, né, nas empresas, né, que é como administrar esses diferentes recursos, né, com expertise, o tempo de trabalho na solução, né, é algo muito grande e que a gente tem que ter algo para nos ajudar, né? E o SRE é essa metodologia que a gente tem empregado junto com as squads. Bom, aí pensando no objetivo inicial, né? Para início do nosso trabalho, né? A gente separou até aqui em quatro quadros, né? Primeira ação que a gente fez, né, foi identificar a oportunidade, né? Entender o cenário e ambiente, né? Junto com
com as squads, né? Fizemos um checklist das necessidades, né? Uma análise do ambiente, entender o todo. Terceira fase foi o brainstorm e plano de ação, né? Bastante reunião, né? Constatação, né? E entendimento de possibilidade de evolução. E aí, por fim, né, o quarto passo, né, de objetivo nosso foi implementar o método SRE, né, o início da fase. Né? Então, pegando um gancho até do que o nosso amigo Thiago Oliveira mostrou, né, ele mostrou os pilares, né, do SRE. Então, aqui a gente também traz o mesmo desenho, né, da pirâmide da metodologia SRE. Né? E aí nosso trabalho iniciou, né, com a fundação, né? Então partimos ali da fundação, onde a gente acabei de falar, né, sobre o brainstorm, etc e tal, e um passo seguinte foi ir para a monitoração. Então olhando da base, né, até o topo, né, a gente tem as recomendações. Bom, aí pegando esse contexto, né, de objetivos que a gente trilhou junto com o time do Itaú, eu vou chamar agora o meu amigo Thiago Henrique Vieira, para não confundir com Oliveira, né, para explicar como que a gente utilizou essa metodologia lá no banco. Então agora a gente começa a falar mais dos cases práticos. Com você, Thiagão. Muito bem, senhoras e senhores, boa noite a todos. Rapidamente, apenas para caráter de ciência, de registro, né? Então, estou atuando aí junto com o Rodrigo em Itaú, como especialista em SRE e Tech Lead também, ajudando aí nessa implementação e no evangelismo, disseminando, né, as boas práticas. Então, tenho aí um background de DevOps e SysOps também, né, que eu trabalhei bastante aí dentro desse âmbito em outras companhias antes de entrar na Emetrics. Então, sem mais delongas aqui, entrando um pouquinho aí na metodologia, como foi apresentado no slide anterior, existem etapas de desenvolvimento, porém, para que fique claro que SRE não é uma mera receita de bolo, que simplesmente se você altera o ingrediente, você vem a comprometer toda a massa, ele é adaptável, ou seja, existe uma adaptabilidade que você pode incluir em cada squad, em uma empresa, dependendo da demanda específica. Sabemos que cada squad ela tem níveis, né, de desenvolvimento, cada uma com uma maturidade diferente e com um foco diferente. Por exemplo, ali temos, por exemplo, a squad 1, né? E note que cada uma das pirâmides você tem a primeira fase, que é a fase da comunicação, porque nem sempre o SRE ele consegue entrar num projeto desde o início. Então, se faz necessário coletar dados, para que a gente compreenda todo o contexto do que está acontecendo, e aí sim vamos desenvolver as disciplinas com base aí no foco de cada cliente, cada squad. Então, a primeira squad é onde você começa ali com desenvolvendo o ambiente de monitoração, entra em engenharia de lançamentos, que seria o test release, né? E depois vamos aumentar o nível, né, que é de abstração, que é a observabilidade. Tá? Observabilidade e monitoração, as pessoas confundem um pouquinho, mas a observabilidade, você está num nível superior, que ela te dá um nível de abstração maior, porque ela correlaciona informações, tanto de infra, de aplicação, quanto de negócio. Indo para a squad número 2, ali onde o foco ali é em observabilidade, e lá no topo você vê user experience. E o UX, no caso, em SRE, seria você coletar métricas do usuário durante a utilização do produto. Momento em que o consumidor está utilizando seu produto, quanto tempo ele está utilizando, aonde ele está utilizando, quais os browsers que ele utiliza, o tempo de login. Então, isso te dá insumos para você correlacionar com informações de back-end e poder entrar com ações para mitigar e melhorar a experiência do usuário. E o exemplo da squad número 3, onde você já atua com outras disciplinas mencionadas anteriormente, que é engenharia do caos e planejamento de capacidade. E após isso, monitoração depois que você alterou o ambiente. Passando para o próximo slide agora.
Então, metodologias de estruturação de monitoramento. Porque falamos muito em monitoramento, porque monitoração, observabilidade, é a espinha dorsal do SRE. Não tem como você implementar outras disciplinas se você não tornar o seu ambiente observável. O seu ambiente, o seu sistema, o seu produto precisa estar sendo observável. Uma vez que eu tenho essa observabilidade, aí eu consigo não apenas atuar de forma proativa na resolução de problemas, mas também extrair dados inteligentes, extrair uma inteligência de toda essa informação, de toda essa métrica. E foi falado no começo também da apresentação o que monitorar e o porquê monitorar. Então, a metodologia básica para trazer um health check sistêmico básico são o que chamamos de four golden signals, que são os quatro sinais de ouro mencionados no livro da Google, que é latência, tráfego, taxa de erro e saturação, que você extrai das APIs e dos microserviços da sua aplicação. E também você pode aplicar isso em infraestrutura, na área de negócios, né, que seria os business transactions, e CIEM também. Então, esses sinais eles vão te dar aí insumos suficientes para que você tenha o melhor engajamento no processo de troubleshooting. Então, o tempo gasto em um envolvimento de pessoas ali para trabalhar em um ticket ou em algumas reuniões é melhorado, porque você tem já um norte. Quando você percebe que há um problema no sistema, ele já te dá um norte. Então, quando você vai começar a construir um ambiente de monitoração, esses quatro sinais, podemos dizer que é a bússola para que você venha a estar desenvolvendo esta técnica de uma forma mais eficiente. E é bem legal... E é bem legal, né, Thiago, que você comentou, né? É a espinha dorsal, né, do SRE, né? É legal frisar nesses quatro sinais, né, nessa parte. Exatamente, né? Então, aqui uma possibilidade de ganhos, assim, de uma forma geral, porque sabemos que os ganhos obtidos pelas técnicas de engenharia de confiabilidade aplicadas em uma empresa, são inúmeros. Aqui falando de uma forma geral, porque é uma construção, dificilmente você vai ter isso assim a curto prazo, né? Temos que ser francos. Mas é uma construção. Então, a partir do momento que você vai aplicando, você vai desenvolvendo, você vai melhorando o seu sistema, você tem ali uma redução no tempo médio ali do reparo, o tempo médio entre as falhas, que é o mean time to repair, ou mean time between the fails, que seria o primeiro item, um lançamento mais rápido de atualizações, versões e correções de bugs nos seus processos de CI e CD. Você tem uma redução de riscos através da automação, maior retenção de recursos, tornando os trabalhos operacionais atraentes, interessantes. Também, ali descrito, alinhamento e desenvolvimento de operações através de objetivos compartilhados, ou seja, todos estão fazendo. Eu posso não saber executar um trabalho de um QA, por exemplo. Eu posso não saber executar um trabalho de um dev clássico, que estava acostumado a trabalhar em um cílio, e assim como alguém lá da ponta da operação que faz o ITSM. Porém, todos estão cientes daquilo que estão fazendo, porque os objetivos estão compartilhados e as squads são multidisciplinares. Ok? Sistema 100% observável e resiliente. É possível? É. Rápido? Não, não é rápido. É um trabalho que tem que ser feito a 8, 12, 16 mãos. Ou seja, todos trabalhando ali para que o sistema venha a se tornar observável e fault tolerance, que é resistente a falhas. E então, outros equilíbrios aí, que é caso o equilíbrio entre requisitos funcionais e não funcionais, aquilo que o software precisa funcionar e aquilo que é algo que você está acrescentando para melhorar a experiência do seu usuário, que é, no caso, o último item, que é a monitoração da experiência do usuário final. Próximo slide, por gentileza. Aqui, no caso, são ganhos, de fato, obtidos no nosso trabalho ali realizado, né? Aqui a gente já está saindo do abstrato e entrando no concreto, ou seja, aquilo que, de fato, conseguimos ganhar e observar
nas etapas iniciais, quando começamos a trabalhar ali já, e ajudando o Itaú aí a desenvolver essas metodologias. Então, quebra de silos, né, que isso é muito importante, foi mencionado logo no início, que você ter esse trabalho, esse mindset antigo de trabalhar em nichos, isso já acabou, não tem condições assim de... se a gente fala em metodologia ágil hoje em dia, né, e Lean IT, que são coisas que faz parte do dia a dia de um SRE, não é coisa de coach, tá? Então, eu costumo dizer que o maior erro de um SRE é achar que metodologias ágeis em Lean IT é coisa de coach, não é. O SRE, ele precisa estar aplicando esses conceitos no dia a dia. Então, quebra de silos é algo muito importante, a colaboração entre as pessoas dentro de, principalmente, uma squad multidisciplinar, onde você tem pessoas ali com expertises diferentes, trabalhando, né, um DBA junto com um designer desenvolvendo telas em Figma, e você tem o pessoal lá de desenvolvimento codando, talvez, algum motor de busca, um motor de qualidade, ou seja, enfim, N possibilidades, mas dentro de uma squad multidisciplinar, mapeamento, que é a que te dá a visibilidade ali do seu sistema, a diminuição de TOI, que vamos falar nos slides seguintes, aí com mais detalhes, automação, que também é muito importante, e um novo pensamento, né, que é quando você muda o seu mindset, você melhora o seu serviço de TI, garantindo aí a qualidade para o usuário final. Muito bem. Próximo slide. Aqui eu quero trazer aqui uma informação de cunho empírico para todos vocês. Segundo a Cashpoint, que realiza o survey que traz aí os insumos para o reporte SRE de 2020. Então, foi notificado que mais da metade dos colaboradores que trabalham, que são SREs e trabalham em inúmeras companhias, seja elas Big Techs ou empresas de pequeno e médio porte, independente, todos eles trabalham e atacam, primeiramente, a questão do TOEIL. O TOEIL é um termo em inglês que quer dizer um trabalho repetitivo, e no caso, tudo que é repetitivo, que possa ser automatizado, deve ser atacado. É imprescindível que o SRE comece, a questão é ter a visão de um todo, você precisa verificar aonde pode ser melhorado, porque TOEIL significa tempo. E que tempo é esse? O tempo que os seus recursos de sua companhia estão engajados em um problema. O tempo que se leva para desenvolver alguma coisa, o tempo que o seu processo na esteira de shift left, shift right está rodando, o tempo em que alguém, como está ali no canto direito ali do slide, né, que você pode ver ali, 29% você tem ali uma manutenção manual, outros trabalhando em aplicações de release, outros trabalhando em um call, ou seja, com tasks manuais, resolvendo os falsos positivos e negativos. Tudo isso gera tempo, e tempo gera custos, gera gastos. Por isso que atacar o TOEIL dentro de um âmbito sistêmico é muito importante. E a ideia desse slide dizer aqui que não é apenas uma coisa entre metrics e Itaú. Você vê que é uma coisa geral, ou seja, todas as empresas, todos os SREs. Se eu trazer um SRE de fora lá, de qualquer outra empresa, da Microsoft ou da Amazon, ele vai dizer a mesma coisa, porque isso é algo imprescindível. Precisamos focar na questão da automação. No próximo slide. Então, quanto melhor estiver automatizado o seu sistema, quanto mais observável o seu sistema, é menos intervenção humana. Menos intervenção humana, você tem uma possibilidade menor de falhas. Possibilidade menor de falhas gera aumento da confiabilidade. E confiabilidade, que vem da palavra confiança, é algo que se conquista, é algo que se constrói. Então, tudo isso é uma construção. Aqui, estamos falando agora no TOEIL, no dia a dia, em uma squad de banco. Ao aplicar as metodologias de SRE, nós notamos aí, de fato, uma diminuição de forma exponencial
E aqui eu trago dois exemplos, levando em conta que 100% de uma hora diária, que seriam 8 horas trabalhadas, aí, de um colaborador, isso é um case, ok? É um colaborador trabalhando em um ticket complexo. Outrora, antes que você tivesse um ambiente mais observável e com processos mais automatizados, levaria mais tempo. Uma vez que você aplica isso, essas metodologias, você tem aí um ganho no tempo. Então, você leva 25%, ou seja, do tempo que levava antes, caso 2 horas, da resolução de tickets complexos. Mesma coisa pode ser aplicada em War Rooms. Estou dando um case aqui de 2 horas. Eu, particularmente, já no passado, quando eu trabalhava em on-premises, né, já participei de War Rooms de 4 horas, 6 horas dentro de uma War Room. Quem é das antigas sabe do que eu estou falando. É penoso você entrar ali e você não ter essa visibilidade que as técnicas atuais hoje e as tecnologias atuais podem te trazer. Então, você tem ali que sentar e se reunir com profissionais de diferentes áreas, cada um trazer ali alguma coisa, algum insumo diferente, para até você conseguir chegar no root cause analysis, que, né, ou post-mortem, no caso, se falando em uma metodologia SIE. Agora, trazendo um case ali de 2 horas, ali, agora o pessoal demora 30 minutos. Né? Vocês têm ideia do que é isso? Temos 75% de ganho com o tempo, então, ou seja, menos tempo em mão de obra. Menos tempo em mão de obra de pessoas que podem estar realizando outras tarefas. Pessoas que podem ali estar trabalhando em outras questões ali dentro do banco. E não é apenas um banco, né? Eu estou trazendo um case do banco aqui, mas isso em qualquer empresa, se você aplica, você consegue esses ganhos, uma vez que você aplica o SRE de forma correta. Ou seja, criando um ambiente resiliente, criando um ambiente observável, com métricas tangíveis. Então, não é simplesmente colocar lá e monitorar, mas monitorar por quê? Por que colocar essa métrica? Não é apenas criar dashboards com uma cosmética bonita. Porque senão você cria dashboards que não vão levar nada a lugar nenhum. Assim, aplicar a metodologia de forma correta, você tem sim ganhos a curto prazo, médio prazo e longo prazo. E eis aqui cases que tivemos ganhos satisfatórios após a implementação. Ok? Então, Rodrigo, passo a palavra para você, aí para dar o término. Isso aí, né? Então, você vê que a gente trouxe um pequeno exemplo, né, de prática que a gente construiu junto com as squads do banco, né? Esse trabalho, ele é, claro, muito maior do que esse exemplo que a gente está trazendo aqui para vocês, né? E até pegando o Thiago mostrou vários textos, né, legais para a gente refletir, né? É bem legal, ele falou sobre a identidade de cada empresa utilizando o SRE, né? Então, claro, o Itaú tem a sua, e o ganho, né, assim, é o principal, é o ganho principal com tudo isso, né, a gente já tem um exemplo aqui de tempo, né, um exemplo que é do início ali da pirâmide, né, o nosso segundo item, né, claro que a gente conseguiria ir subindo até o último nível, mas isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado aí da nossa apresentação. Aí a gente abre um espaço aqui para perguntas, né? Quem quiser fazer alguma pergunta, e a gente está aberto. Muito legal aí, Rodrigo, Thiago, parabéns, muito interessante a apresentação. Acho que essa parte a gente consegue fechar o ciclo do que nós vimos hoje, né? Nós falamos muito sobre conceito, depois nós falamos da parte técnica, né, inclusive de como aprender mais sobre como compartilhar conhecimento, uma parte que o Paulinho trouxe bastante aí. E agora vocês mostraram aí os resultados práticos, né? Quais são os ganhos reais que essa disciplina bem aplicada, como o Thiago comentou, ela pode trazer aí para não só para o Itaú, né, para a gente continuar com esse trabalho, mas para qualquer empresa que queira aplicar essa disciplina e com profissionais sérios, com profissionais que entendem do assunto e com profissionais que fazem essa diferença, né? Acho que isso fecha todo o ciclo aí
do que nós vimos hoje, tá? A gente vai seguindo aqui, pessoal, para o encerramento, mas se tiver alguma pergunta aqui também, a gente ajuda a responder. Não sei se tem muita coisa aqui de pergunta. E aí, assim, aproveitar, né, para a gente convidar vocês aí para amanhã, né? A gente vai continuar aqui o nosso segundo dia do webinar. Vamos ter muito conhecimento, muito hands-on na manhã, né? Vamos falar muito sobre a parte prática aí mais uma vez, né? E nós vamos ter aqui também o Fábio Reginaldo, ele é CEO da Code, que está participando aqui com a gente nessa parceria, e a gente vai sortear aí, tá? Mais alguns prêmios, tá? Amanhã, hoje foram 3, amanhã serão 6, tá, galera? Então, assim, não vamos deixar de participar. A gente vai colocar aqui também, antes da gente encerrar, o QR Code aqui, tá? Das vagas, tanto do Itaú quanto da iMetrics, tá? Vagas, inclusive, de SRE, que nós temos em aberto aí. Então, ambos os times têm vagas de SRE aberto. Entre outras vagas, né? Vocês vão cair lá no LinkedIn. Então, a gente vai compartilhar aqui com vocês. E fechando aqui com vocês, aguardando vocês para amanhã aí, a participação de todo mundo, tá bom? A gente vai deixar aqui o QR Code na tela. Obrigado aí pela participação de todos vocês. Um grande abraço e até amanhã aí, galera. Valeu mesmo. Tchau, tchau. Muito obrigado, pessoal. Boa noite. Obrigado, pessoal. Boa noite. Obrigado.